Salve, salve, galera. Muito boa noite. Segunda-feira, 19 de junho, 20 horas e 10 minutos. Eu sou o André Kroll e eu tenho o prazer de receber vocês em mais uma live aqui no canal do Pop Verso. E como sempre, eu nunca estou sozinho, né? Porque, afinal de contas, andar com fé eu vou, porque a fé não costuma falhar. E eu tenho muita fé nesse meu amigo que está aqui do meu lado. Muito boa noite, seu Ed. Boa noite, André. Boa noite, galera. Tamo junto aí mais uma vez nessa live aqui do Pop Verso. Hoje, dia 19 de junho, né? Dia do Cinema Nacional. A gente pensou em um filme aqui para estar trazendo pro pessoal, para estar homenageando esse dia maravilhoso. Amo muito cinema nacional. Escolhemos Pixote e ninguém melhor para falar de Pixote do que um dos atores que fez parte ali do elenco e um dos grandes personagens, não só do filme, mas, na minha opinião, do cinema nacional. Então, convidamos aqui, temos a honra de receber Jorge Julião aqui. Muito obrigado, Jorge, por ter aceitado o convite. Fica à vontade, cara. Muito obrigado mesmo. Ah, para mim é super gostoso participar e principalmente trocar ideias, porque um filme de 40, 43 anos, 44 anos, ainda as pessoas assistem, as pessoas escrevem, as pessoas querem saber coisas do filme e infelizmente ver que ele está tão atual, né? Um filme tão atual que não deixou, não ficou datado e não se perdeu e não perdeu a linha dele. Verdade, Jorge, verdade. E é bem bacana pra gente já começar esse bate-papo, a gente já entender. Eu tava comentando com o Ed aqui nos bastidores um pouquinho antes de você chegar, Jorge, que talvez a gente deva dizer até infelizmente, né? Pixote é um filme que envelheceu muito bem, o texto dele envelheceu muito bem, mas os conflitos, os questionamentos, como continua tão atual, os problemas centrais que o filme aborda. Como eles continuam tão vivos no nosso cotidiano, né, cara? É, a gente vive, infelizmente, num país onde a diferença social está cada vez mais longe, né? E a gente vê essas cenas nas ruas acontecendo. E é engraçado que quando começamos o projeto, nós não sabíamos a dimensão que o Quixote iria ter, entendeu? No mundo, porque eu viajei para outros países e eu fiquei abismado assim com a recepção do filme. E naquela época, que eu digo que foi do lançamento, estavam lançando o filme fora do Brasil, as pessoas questionavam se realmente acontecia na rua as coisas que acontecem no filme. Então era engraçado falar sobre isso quando é a nossa realidade aqui. E essa diferença social, infelizmente, aumentou. Eu sinto assim na pele, eu trabalho com vários setores da sociedade. E é incrível como a gente vai percebendo isso, e essas diferenças só vão piorando e deixando o homem cada vez mais afastado um do outro, entendeu? Isso é muito triste, muito triste. O Pixote é um filme de 1981, foi lançado em setembro de 81, se não me falha a memória. É Isso. um filme dirigido pelo Hector, pelo grande Hector Babenco, né? Que é Isso. curioso que o Hector Babenco, o meu pai, veja bem, meu pai era mineiro, né? Mas ele viveu a vida toda aí no estado de São Paulo. E ele sempre disse que o único erro na vida dele foi ter nascido em Minas, né? E eu acho que também o grande equívoco da vida do Babenco foi ter nascido na Argentina, porque o Babenco é o argentino mais brasileiro que existe, né? Ou que É, existiu, pois né? é, é verdade. Ele Babenco. tinha esse conhecimento, né? Ele gostava muito do Brasil. E Bastante. ele tinha esse lado social que ele acompanhava bastante no país. Isso era interessante, isso era muito interessante. O Hector, ele chega no Pixote com os meninos, principalmente o quarteto principal, né, que nós formamos uma família ali. A Lilica meio que é a mãe dos meninos, o Dito seria o pai, e o Fernando, o Pixote, e os outros meninos seriam os filhos. O Dito e o Fumaça também fez parte da gangue deles, né? Então ele tinha esse cuidado de conversar muito com a gente, de tentarmos o tempo todo ficarmos com essa ideia de família. Sabe assim? Porque não tinham pais, tinham famílias com problemas, e justamente aonde eles conseguem
essa atenção, esse carinho, justamente nesse núcleo dos meninos dentro da extinta FEBEM. Então, a gente trabalhou muito esse lado com o Hector, e principalmente andando por São Paulo, nós fizemos algumas visitas, na época a FEBEM tinha os meninos lá, e nós fomos fazer várias visitas. Quem fazia a nossa preparação na época era a Fátima Toledo, e com os exercícios da Fátima, fomos desenvolvendo os personagens principais do filme. Você falou, é louco pensar, né? Porque na época, todo o elenco, hoje, se você for contabilizar, muita gente foi embora, muita gente partiu, tá em, foi para as estrelas, né? Então, é louco pensar, estamos falando de uma obra de tantos anos atrás e que tem um impacto tão grande na moçada de hoje. Isso que eu acho muito, muito interessante, sabe? As pessoas me escrevem, as pessoas querem me conhecer, querem conversar sobre o filme, até porque, olha, me parem, porque eu falo muito, tá? Imagina. Eu gosto de falar. Então, qualquer coisa, vocês me interrompam, porque senão eu vou ficar falando aqui. E uma das coisas que é muito engraçado foi porque, na época, a Lilica, eu me depilei inteiro, eu pintei meu cabelo, eu tirava a sobrancelha, eu fazia unha, e eu andava com uma cartinha da produção, porque se a polícia me parasse, eu tinha como comprovar que eu estava filmando aqui em São Paulo, entendeu? Porque nós filmamos São Paulo e Rio. E é engraçado porque, né, na época não se falava dessas, todas essas, esses gêneros que nós temos hoje. Porque se você pensar bem, a Lilica é trans, seria uma das primeiras trans do cinema, porque ela se comporta como menina, ela age como menina e ela acha como uma menina, né? Então, isso, essa preparação foi bem interessante para mim, porque eu estava começando a minha carreira e vem um personagem assim, tão marcante, tão forte e que te pega meio de sopetão quando você se modifica fisicamente. E a Lilica fez isso comigo. Eu acordava com ela e ia dormir com ela, né? Porque meus pelos tinham ido embora, minha fisionomia estava diferente, meu cabelo estava diferente. Então, tudo isso foi extremamente importante para eu colocar dentro do personagem para a gente ir crescendo. E também a Lilica era mais velha. Eu tinha 20 anos na época. Eu tinha mais idade de todo o elenco. Então, ficava meio, sabe assim, qualquer coisa que acontecia, iam pedir conselhos, iam conversar comigo. Então, eu meio que adotei aqueles meninos também durante o processo, porque a gente ficou quase 3 meses juntos, né? Então, uma convivência forte, diária, para a gente chegar naquele resultado. Legal. Ô, Jorge, me diz uma coisa, como foi que você conseguiu chegar até o Babenco ali, na pré-seleção ali, para o elenco, porque você era bastante jovem, né, e já de cara já pegou um personagem que entraria definitivamente para a história do cinema nacional, né? Então, como foi para você nesse processo até chegar lá a ser selecionado? Olha, Ed, é louco, porque eu sou taurino e eu sou muito cabeça dura, então quando eu boto uma coisa na cabeça, eu quero, eu vou, eu bato a cabeça, eu quero fazer, entendeu? A produção me mandou embora 3 vezes. 3 vezes. Porque eu já tinha passado da idade, eles não queriam fazer teste comigo e falavam que eu ia ficar muito defasado perto dos meninos, entendeu? Porque eu tinha 20 anos, o Quixote tinha 11 anos, você sabe assim? Eles falavam, não vai dar. E eu voltava na semana seguinte e falava assim, já escolheram? Deixa eu fazer o teste. Não sei o que lá. Na terceira vez eu consegui fazer o teste pro Babenco. Ele me assistiu no teste, entendeu? E quando ele me assistiu, ele me pré-selecionou para ficar com todos os outros atores que estavam disputando a Lilica. A partir daí, ia toda semana, 3 caíam, 2 caíam, iam ficando. Aí ficaram 3 atores para fazer a Lilica. Quando ficaram esses 3 atores, eu falei assim, agora é minha, né? Agora não tem como, gente. Todo esse sofrimento, esse tempo todo, querendo personagem para valer. Então, aí eu consegui, fiquei super feliz. Foi um presentão. Eu sempre escrevo que foi um presente do destino. Me fez descobrir um lado social que eu não tinha. Eu sou santista, eu fiz...
faculdade em Santos, depois eu pedi transferência para São Paulo. Eu cheguei aqui, eu venho de uma classe média razoável, não, mas aquela classe média tranquila, porque meus pais conseguiram me dar várias coisas que na época eu precisava, e vim morar em São Paulo e trabalhar aqui em São Paulo. Então, a Lilica, em filme, me fez ter uma consciência social que eu não tinha na época. Um choque, entendeu? Né? Um choque de choque muito grande, e principalmente de ver o que eu estava fazendo, eu podia contribuir também com outras pessoas, sabe? Então, por isso que talvez eu fui me afastando um pouco do cinema e fui tentar um outro lado que, para mim, estava muito forte, que era justamente trabalhar em comunidades, trabalhar com pessoas mais carentes, ensinar um pouco do que a faculdade me deu e o que a carreira estava me dando. Então, foi mais ou menos a minha trajetória naquela época, que foi interessante. Então, eu acho interessante uma coisa, né? Eu tive acesso ao livro, eu li o livro do José Louzeiro, né? O Infância dos Mortos, há algum tempo. Ótimo. E eu me surpreendi, né, com as diferenças que tem do livro para o filme. Inclusive, no livro não tem essa personagem Lilica, né? E para mim, na minha opinião, é um grande diferencial dentro do filme, porque Lilica e Pixote, para mim, ali dentro tem o Dito, tem o Chico, mas Lilica e Pixote, para mim, são os dois grandes personagens desse filme. E eu me surpreendi, como que não tem Lilica no... Porque primeiro eu assisti o filme, né? Depois eu fui ter acesso ao livro. E aí isso me faz enaltecer mais as qualidades de Babenco, porque ele teve essa visão de estar trazendo esse personagem, né? Então, assim, você na época acho que já fazia teatro, alguma coisa assim. Então, como foi para você fazer esse personagem sem ter essa base, né, literal? Porque outros personagens, mesmo tendo algumas diferenças ali, ainda estavam construídos ali dentro do livro, e você não, né? Pegou do zero. Como foi para você construir isso, né? Esse personagem, os três jeitos? Eu tinha, Ed, pouca experiência em teatro. Eu estava fazendo meu terceiro espetáculo aqui em São Paulo, do teatro. E, de repente, eu peguei um filme com esse poste desse personagem. Nós tivemos uma preparadora que foi fundamental para a gente, que foi a Fátima Toledo. Ela nos ajudou muito na época, até para socializar os meninos entre eles, e, principalmente, a gente relaxar com as grandes... os grandes astros que iam contracenar com a gente, tipo Marília, Jardel Filho. Então, eles vinham antes para São Paulo para passar um tempo com a gente, para brincar um pouco com a gente, para relaxar um pouco aquela coisa de, sabe, nossa, a gente vai trabalhar com a Marília, que máximo, né? Então, tudo isso ajudou muito a baixar um pouco, a gente colocar o pé na terra, mas o processo da Lilica foi muito legal, porque... a gente foi principalmente de observação. A gente começou o processo no zoológico de São Paulo, onde cada um dos quatro meninos escolheu um animal. Acho bacana contar isso, porque acho que pouca gente sabe disso, entendeu? E os quatro, os cinco atores, eu incluo sempre Massa, porque ele sempre também estava na turma com a gente. Os cinco atores, partindo do princípio de escolher um animal e passar um dia inteiro observando esse animal na jaula, como ele se comportava, quais os trejeitos dele, como ele virava a cabeça, como ele te olhava. E é muito louco, porque a Lilica, na época, eu escolhi uma pantera negra que estava no zoológico. E eu passei o dia inteiro, desenhei um pouco, sabe assim, esbocei um pouco umas coisas de pata. Então, eu puxei um pouco isso para o personagem, para ir descobrindo ele, entendeu? E quando eu também percebi que a Lilica, em momento nenhum, ela acha que ela é um menino. Ela, se você pensar no filme, mesmo quando ela está apanhando, quando ela está, passando aquelas cenas mais violentas dentro da TPM, o comportamento dela é feminino, sabe? É de uma menina. Então, isso foi uma coisa que a gente foi desenvolvendo com muito cuidado, com muito acabamento também, porque eu não tinha essa base tão grande de formação teatral, mas foi muito, muito prazeroso fazer, porque
a gente vai descobrindo, vai se descobrindo coisas que você não sabia que tinha em você, né? E você se descobre agindo de algumas formas, falando de um jeito diferente. Então, foi muito interessante por esse lado. Ed, você fala... Sim, pode falar. Ed, sem querer te interromper, mas você já imaginou essa situação, velho? Você dividiu um set de filmagem com a Marília Pêra, cara. É. Meu, se eu visse essa mulher no aeroporto, lá do outro lado do saguão, eu acho que eu caía duro. Quem dirá? Dividiu um set com a Marília Pêra, cara. Ela é... O Jardel Filho, a Beatriz Segal tá nesse filme, né, Segal. E você veja, às vezes a gente tem uma visão, né? A gente coloca algumas pessoas em algum pedestal, alguma coisa assim, inatingível, né? Ela, quando ela sentiu que ela ia contracenar muito comigo, com o Fernando e com o Dito, ela ficou uma semana aqui em São Paulo brincando com a gente numa sala de ensaio. Passávamos por baixo de mesa, corríamos, esconde-esconde, adivinhação, fazíamos assim, passávamos uma tarde brincando. De repente, ela era uma amiga nossa, entendeu? Deixou de ser aquela atriz da Globo para virar uma amiga que ia filmar junto com a gente. Então, isso foi muito interessante também no processo, no início da filmagem. Deixou vocês bastante à vontade, né? Para não... Tem, certa forma, como o André falou, a figura dela é inevitavelmente intimida, né? Eu acredito que, né, para vocês seria difícil se não tivesse essa quebra de gelo, até por causa das cenas, né, que são cenas bem até íntimas e tal. Então, é bem, bem legal da parte dela ter feito isso, né? Muito massa. Foi bem, bem interessante. Pode falar. Cara, eu acho incrível, assim. O Jorge está trazendo para a gente aqui esses detalhes, assim, né, de preparação de elenco, tal, o que a galera faz para quebrar o gelo, tal. A gente não tem noção, né, Ed? A gente, como produtor de conteúdo e tal, a gente fala com muita gente, Jorge, a gente troca ideia com uma galera e tudo, mas assim, esse tipo de informação de preparação de elenco, sabe? O que a gente faz para poder construir aquele personagem e tudo mais, porque, velho, né, você chegou, igual você mesmo disse pra gente, você chegou com uma bagagem mediana do teatro para poder fazer a Lilica, velho, você pode ter certeza absoluta que você deu muito conta do recado, velho. Obrigado. Porque, o teu personagem arrebenta, cara. A tua personagem arrebenta, entendeu? O filme seria outro, o Ed trouxe a informação, eu não li o livro, eu não tive a oportunidade, mas o Ed traz pra gente a informação de que a personagem não tem no livro, e, cara, eu não consigo conceber essa história sem a Lilica, velho. Né, Ed? Eu não consigo. Na moral, Jorge, eu não consigo conceber, cara. E olha, o livro é ótimo também, viu? É. O livro é muito bom. Infância dos Mortos, do Lozeiro, é ótimo. Recomendo para quem gosta desse tipo de literatura, porque é pesado também e vale a pena ler. Então, é uma junção mesmo, sabe? É uma junção. Eu lembro muito que o Hector, na época, outra curiosidade, ele tinha uma ideia que a Lica teria que ter seio, sabe, assim, nas cenas de nu, e seria interessante a Lica ter seio. Eu era muito magro, era uma tábua no filme, e aí eu falava, vamos, aí ficava com ideias, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Eu falei, não, eu acho que a gente chega no resultado se, de repente, a gente sentir a alma, sabe, assim, a coisa feminina do personagem no ar, sabe? Então, não vai ser um seio ou que vai melhorar ou piorar. Talvez fosse mais impactante, claro, nas cenas de banho, ter um menino com seio ali no meio dos outros meninos. Mas não seria isso que daria mais força, eu acho, sabe? Eu acho que é justamente a atitude da Lívia, a atitude. Eu lembro que todas as cenas tinham um cuidado também, porque os meninos... vocês sabem do que eu estou falando, o filme é muito forte, até assim, hoje tem imagens muito fortes, o filme ele não te dá um respiro. Outro dia eu estava pensando nisso, eu trabalho com respiração com idosos, e aí eu estava pensando nisso, o filme você não respira, porque é uma coisa acontecendo atrás da outra, e vai piorando, e vai piorando, e vai piorando, e você fala assim, e aí, cadê o refresco, né? Não tem. O Hector, ele foi construindo uma coisa assim, claustrofóbica, nos levando para uma situação onde detona
na separação do grupo, na morte de um deles e na solidão e do abandono da criança, né? Uma criança abandonada no meio de São Paulo, sem saber para onde vai, que destino, que caminho vai acontecer. Então, é duro com isso. Então, é engraçado que tem pessoas que ficam muito impactadas com o filme até hoje. As pessoas falam muito isso para mim. Como é que nós conseguimos, na época, fazer? Nós conseguimos fazer porque... primeiro que a gente estava com muita vontade de fazer, tinha uma gana de fazer muito forte. E depois... sabe, era um trabalho que envolvia uma equipe toda, envolvia um cuidado, um acabamento, tudo muito grande dentro do processo, sabe? Para a gente chegar no resultado que foi o Quixote. E isso foi muito interessante. Eu acho que modificou todo mundo, ninguém realmente sabia qual ia ser o montante daquele filme. A Marília ganhar um prêmio nos Estados Unidos foi fantástico. Eu ganhei prêmio oficial de revelação de ator, sabe assim? Então, as coisas acontecendo, e eu falando assim, nossa, que máximo, né? Que máximo, é um filme que não foi uma grande produção também, em termos de, sabe assim, cinema com tanto dinheiro envolvido. Não, foi até uma produção bem mediana, e teve o resultado que teve, né? Tá até hoje um filme vivo. Isso eu acho interessante, acho muito interessante. O próprio Babenco, né, teve a carreira, ele já tinha feito Lúcio Flávio, né, eu acho que o Rei da Noite, mas eu acho que é com Pixote realmente que o nome dele, a carreira dele, né? Pode, né, então acho que vocês não tinham nem, acho que nem ele próprio tinha a ideia do que ia se tornar esse filme, né, Ele entra no mercado internacional com o Quixote mesmo. O Quixote abre portas para ele lá fora. E aí ele fez depois o Beijo da Mulher-Aranha, aí já né, acabou de consolidar ainda mais. E eu achei interessante sua fala, né? Que você falou que Babenco ele tinha umas ideias e você sempre estava aí trazendo um contraponto, mostrando para ele. E legal que a gente tem uma imagem, eu particularmente tenho a imagem de um Babenco sisudo, que meio que não quer ouvir muito do elenco. Ele tem essa ideia formada, mas ele é assim mesmo ou ele dava esse espaço? Não, ele é sisudo, ele é bravo, ele é bem enérgico, era enérgico, eu estou falando no presente. Imagina, ele está presente com a gente. Ele era tudo isso, bem enérgico, também quando cismava com uma coisa, era muito enérgico, mas com os meninos... eu questionava um pouco, porque eu sou, às vezes, um pouco chato. Sabe assim? Por exemplo, na cena do arpoador que tem a pedra, a música que a Lili quer cantar era uma música debaixo dos caracóis dos seus cabelos. Do Caetano. Que o Roberto canta, se lembra da música, né? É bem antiga, eu nem sei, vocês estão mais jovens, não sei se vocês lembram dessa música. Lembro, uma música que o Roberto fez pro Caetano, lembro sim. Isso, então. Aí... Eu cantava aquela música nos ensaios e falava assim, mas o que tem a ver essa música com a trajetória do personagem? Vamos conversar. Aí ele falava, não, você vai cantar. Aí eu falava, aí um dia ele chegou e falou assim, você quer cantar o quê? O que você está pensando? Eu falei assim, olha, eu tinha ido ver, na época eu fazia também um espetáculo chamado Blue Jeans aqui em São Paulo, onde o personagem... imitava a Gal numa hora do que ela fazia um show, imitava a Gal. E eu fui ver várias vezes o show da Gal de graça, que a produção me levava para pegar uns tiques da Gal e tal. E Fosse Estranha, a primeira vez que eu ouvi Fosse Estranha, ficou muito na minha cabeça. E depois que eu achei muito legal, foi porque o Roberto gravou a música do Caetano, entendeu? Então, eu falei assim, nossa, que máximo! Se a Lilica canta Força Estranha na Pedra. E o Hector topou. Quando ele topou, eu fiquei tão feliz. Mas sabe assim, eu fiquei tão feliz, eu falei, porque tem tudo a ver, né? Demais. Ver o menino correndo, sabe, no tempo, era a nossa vida ali, a gente não tinha tempo, a gente estava no Rio para comprar cocaína de uma louca, que era a Elke, maravilhosa no filme, E a Elke foi uma das primeiras vezes que ela apareceu, não sei se vocês sabiam, que também tem maquiagem nenhuma na câmera.
ela está com a cara lavada, e ela falava muito isso para a gente. Eu estava todo maquiado, bonitinho, de menina, com meus cabelos arrumadinhos, e ela falava assim, olha, eu de cara lavada, que eu nunca fiz isso, eu nunca apareci de cara lavada. E ela é linda, né? É o que é maravilhosa, aquela pele linda, lisinha. Ela tal. É bonita mesmo. Então, são curiosidades que eu gosto de contar assim, porque volta e meia me chamam para falar um pouco do filme, que eu acho máximo, depois de tantos anos eu vou falar do filme para pessoas que querem conhecer um pouco. Então, são curiosidades de bastidor que a gente passa e guarda, né? Guarda para sempre, assim, para passar. Pode falar. Sabe o que é engraçado? Não só para complementar o que você estava falando, eu até separei aqui para te perguntar, porque eu sempre que eu e para mim, uma das melhores cenas do filme é essa aí. Eu me emociono bastante quando eu assisto ela. E eu sempre tive uma impressão de que vocês tinham improvisado alguma coisa nessa cena aí. E aí você falou agora que não era aquela música. Não, mas você veja, sabe aquele abraço que o Fernando me dá, encosta a cabeça, sim, no meu ombro? Aquilo ele fez. Ele olhou para mim assim com aquela carinha dele, e ele ficou tão sentido com o que eu estava falando, que aí ele encostou a carinha dele, e isso não estava no script, nada, e ficou super bonito, porque fecha, é mãe e filho mesmo, né? Aquela coisa de mãe e filho com carinho, tô aqui, ó meu ombro aqui e tal, para você. Sua personagem, ela fala, né? Eles estão ali meio que desenhando, né, o futuro de cada um, né? Aí o Pichot fala, quando eu sair daqui, completar 18 anos, já falei até com o Roberto, que eu vou entrar pro conjunto dele, Chico também falando, e aí você fala assim, a personagem, né, fala, para mim, alguma coisa como não tem muita perspectiva de futuro, que tem... uma bicha, que futuro tem para mim, que futuro tem reservado para mim, aí o Pichot fala, nada, né, Lilica, na inocência dele, né? Total. E você veja, Ed, outro dia eu estava falando, eu fui aqui num conjunto de cinemas que tem, porque restaurando uma cópia do Pichot, me chamaram para falar com a equipe técnica também, e eu conversando com eles, e um rapaz da plateia perguntou isso justamente que você falou. O que pode esperar uma bicha da vida naquela época, né? Eu falei assim, olha, naquela época seria muito difícil, porque como até hoje é difícil também. Mas hoje em dia eu fico pensando assim, se a gente fosse pegar uma trajetória da Lilica, eu acho que ela teria aberto uma boate, ela estaria super bem de vida, ela estaria ganhando dinheirinho dela, dançando na boate e fazendo show. O pessoal morreu de rir. Mas eu falei assim, né, vamos pensar para frente, o personagem não pode terminar tragicamente, sabe? Saiu de lá e foi cuidar da vida. A Lilica tinha muito isso, né? Se você vê, ela que toma as decisões. Porque o Dito ainda está meio cambaleando, começando na criminalidade, mas a Lilica tem história, né? A Lilica, ela já vem com... Ela que apresenta droga, ela que leva os meninos para comprar. Então... ela tem toda essa trajetória mais de malandro de vida do que os meninos. Então, acho que a trajetória dela seria mais por esse caminho, sabe? Ela virar uma empresária da noite, alguma coisa assim, que desse uma estrutura para ela. Assim. Você veja, na época aqui em São Paulo, tinha um delegado que fazia batidas nos bares da noite, prendia todo mundo, jogava todo mundo em camburão. Eu acho que era Riquete, acho que era mais ou menos isso. E eu ia muito para a Vila Madalena, que é um bar de louco, um bar super transado aqui em São Paulo, com vários barzinhos, tal, frequentava muito Vila Madalena. E volta e meia jogavam a gente no camburão. E por isso que eu andava com esse papelzinho, entendeu? Para você ver como era muito mais difícil naquela época também, para circular em São Paulo, que tinha essa perseguição absurda de o povo querer ser feliz, sabe? E não conseguir. Então, eu até hoje recebo também cartas muito interessantes de homossexuais que saíram do armário por causa do personagem. Isso me emociona muito, vocês não fazem ideia... as cartas que eu tenho, que eu recebo, de pessoas dando depoimento, que a Lilica mostrou que podiam fazer alguma coisa da vida, sabe?
teve um menino que escreveu que estava pensando em suicídio, mas por causa do filme, por causa do personagem, ele falou assim, eu vou sair da minha casa, que estou apanhando diariamente, e vou para qualquer lugar, mas eu vou ser mais feliz, porque ela vai embora, ela vai decidir alguma coisa da vida, entendeu? Então, eu acho que isso que é uma trajetória, sabe? Isso que vale a pena, a gente levar um caminho, levar uma mensagem, alguma coisa positiva para as pessoas que assistem e que acreditam. Eu acredito piamente que a arte transforma, gente. Eu acho que, sabe, a gente melhora, a gente fica mais tolerante, a gente aprende a olhar as pessoas diferentes e entender as diferenças, sabe? Eu acho que a arte faz muito isso. Não sou político, não vou falar de política, mas saímos de um governo horroroso onde a arte foi considerada zero. Foi cancelado todas as verbas, os prêmios, tudo. E, de repente, só poder respirar novamente e falar assim, nossa, que venha muito teatro de novo, que venha muito cinema de novo, que tenha incentivo para todo esse povo, porque as pessoas veem um trabalho na tela, mas não imaginam o entorno todo que acontece, os técnicos todos, desde a camareira que nos ajuda a vestir, até o rapaz que sobe lá para afinar um refletor que está desafinado, entendeu? Toda essa gama de profissionais dentro de uma produção que tenha muito trabalho para a gente sempre, sabe? Eu acho muito importante um governo que entenda que um país melhora com cultura, sabe? E, às vezes, não é tão interessante o povo questionar. Você sabe que eu estou fazendo um espetáculo agora e eu fico emocionado, porque são 22 senhores e senhoras atores com mais de 65 anos de idade em cena. O espetáculo chama... Vou vender um pouco meu peixe, tá, gente? Por favor! A peça se chama Idade de Ouro. Eu dirigi eles. Eu tenho uma senhora de 94 anos em cena que decorou o texto dela, entra para valer e tal. Mas um dos personagens mais aplaudidos é uma senhora que faz a Marielle. Ela entra e dá um depoimento de Marielle Franco. E é tão emocionante, porque a plateia começa a aplaudir, sabe? Eu falo assim, que máximo, né? Que máximo. Uma mulher que teve uma trajetória interrompida por uma violência absurda, como o Fernando também, uma trajetória de violência absurda. Então, assim, quantas vidas são levadas embora e ceifadas no momento que está, sabe, tá desabrochando uma ideia, desabrochando uma força, sabe? E Marielle falava muito, né? Somos porque somos, né? Juntos, né? A mesma ideia, a mesma força. Então, eu acho que isso tudo é cultura. Por que que eu tô... Eu viajo, gente, me cortem, me puxem. Não, que eu viajo. Não, por favor. Sabe, eu acho que tudo isso é cultura que mostra para o povo que a gente tem uma história, que a gente tem uma dignidade cultural muito forte, sabe? A nossa música é conhecida no mundo, entendeu? Então, temos é que aplaudir sempre e dar força, incentivar. Exatamente. Cara, Jorge, infelizmente a gente vive num estado em que não é interessante para os nossos governantes. A gente fala... Também o Popverso também não é uma plataforma política, né? Mas eu sempre digo que a gente precisa sim discutir política, porque senão a gente vai ser dominado por quem discute, sabe? Então a gente não pode, de alguma forma a gente precisa sim se posicionar, sabe? E o debate ele tem que existir, a troca de ideias educada e saudável ela precisa existir, e o povo precisa entender que você não tem que ficar do lado do fulano nem do Beltrano. O povo, meu amigo, tem que ficar do lado do povo. Isso. O dia que o povo entender que você não pode ter acepção por conta de política, sabe? Aí sim a gente vai ter uma nação forte que pode começar a cobrar dos nossos governantes pontos que são obrigação deles fornecer, e o ponto principal é a educação, sabe? Porque também, sem educação você não vai a lugar nenhum, sem cultura, sem arte você não vai a lugar nenhum. Sabe? Mas é igual você falou, né? O político ele não quer um povo educado, porque é um povo culto, um povo educado, um povo que se questiona, né? Questiona.
questiona, pergunta, cobra, né? É mais fácil você comprar a escova de dente e distribuir em comunidade pobre para ganhar voto. A gente ainda caminha. Mas eu acho que a gente tem que sempre acreditar. Eu acho que não é para a minha geração. Vocês já estão fazendo várias coisas muito bacana. Vem uma geração boa aí. E essas crianças que nascem hoje, eu vejo muito que vão ser crianças de luz. Que vão chegar assim com uma tecnologia no sangue e pensando no mundo melhor, sabe? Pensando no mundo melhor. Quero acreditar nisso. A gente sobreviveu a uma pandemia, né, gente? Nós somos sobreviventes. As pessoas esquecem muito rápido que há 3 anos atrás nós estávamos trancados dentro de casa, eu olhava pela janela aqui e não passava ninguém, não passava um carro, não passava, sabe? Então, eu acho que a gente não pode esquecer algumas coisas, sabe? Que são tão presentes e foram tão sofridas, tão doídas que a gente passou, sabe? Eu fiquei dando aula online e chegou uma hora que eu falava assim, gente, eu tenho que rebolar para segurar a atenção desse pessoal comigo, porque senão já estava desgastando a coisa, né? Porque não tinha esse contato físico, presente, olho no olho, tapo, segurar um no outro, entendeu? Então, é importante a gente relembrar sempre, sabe, esses momentos mais sofridos, porque dá força para a gente. Eu falo muito isso para o grupo, que somos sobreviventes, sim, sabe? Nós temos história, nós temos uma vida para contar, e é importante isso. E Pixote, para mim, é uma história, porque algumas pessoas fecham página. Nossa, eu nunca fechei esse livro. Eu deixo aberto, eu converso sobre, eu falo sobre. Quando qualquer pessoa que venha perguntar alguma coisa, eu digo. E me encanta ver moçada mesmo, assim, que vai pouco ao cinema, ver numa noite que passa no Canal Brasil, Pixote, no dia seguinte, o que tem gente querendo ser meu amigo, me adiciona, não sei o que lá. Eu falo assim, Pixote passou de madrugada. Eu sei exatamente quando o Pixote passou, porque o meu e-mail fica assim, cheio de gente querendo conversar comigo, entendeu? Então é muito bacana isso. É muito carinhoso com o personagem, comigo. Você veja, tenho 65 hoje. Acredito, continuo fazendo arte, adoro fazer arte, é uma coisa que me motiva, me deixa melhor. Eu saio para dirigir. Eu estou com 2 grupos de jovens, um em Vitória e outro em Rio Grande do Sul, fazendo espetáculos, que são espetáculos educativos muito interessantes. Eu escrevo e dirijo eles. Eles estão viajando com produtores. Então, sabe, o que eu posso fazer com arte, eu faço, sabe? Vou em comunidades falar sobre teatro, dar workshops, cursos. Faço um projeto chamado Teatro Cidadão, que são com jovens carentes que não podem pagar uma mensalidade para um curso. Então, são 4 meses de curso, totalmente gratuito. Eles têm lanche e condução, que também é através de verba. Então, é muito legal. Eles vêm com maior vontade e você vê que querem aprender, entendeu? Eles não estão ali porque, eu quero ir para... Isso já está passando, isso está diluindo cada vez mais, sabe? Porque nas primeiras aulas eu sempre falo isso para eles, se tornem interessantes, que aí vocês sempre vão ter pessoas interessantes do lado. E é uma verdade, né, gente? Se a gente vai fechando portas aqui, ali, a gente vai perdendo oportunidade de conhecer tanta gente bacana, tanta gente legal, entendeu? Então, mais ou menos isso. É isso. Eu agradeço a sua presença hoje aqui, porque a live está maravilhosa. Agradeço ao Ed, que começou comigo esse projeto do Popverso, lá quando a gente achou que não ia para lugar nenhum. E hoje esse projeto me proporciona encontrar o Jorge, encontrar tantas outras pessoas tão interessantes e que engrandecem tanto o conhecimento da gente. Sabe, Jorge, uma coisa que fica, cara, ó, eu vou embora, o Ed vai embora, você vai embora, sabe? Mas a gente não vai deixar essa terra, porque o legado da gente vai sempre estar por aí. O teu legado, cara, vai sempre estar aí, porque as pessoas sempre vão lembrar do teu trabalho. Sempre. Isso você pode ter certeza, velho. Tá? Com certeza.
Uma pausa para água e para controlar a emoção. Muito isso, legal. Vamos ler os comentários da galera aí. Tem bastante gente aí dando depoimento, fazendo pergunta, dando boa noite. Não tem ninguém querendo me dar dinheiro, mas para fazer comentário tem bastante gente aí. Vamos lá. Boa noite muito especial para Lilian Barucci, para Ana do Cinema e Música, para Thais Mara, que tá sempre aí, não teve na última live, senti sua falta, viu, Thais Mara? Deixa ela. Pro Gabriel, para a Cid Sá, que tava super ansiosa para começar essa live aí com o Jorge e Julião. Um boa noite pro Édipo, que é psicólogo, assim como o Jorge também, né, Jorge? Isso. O Édipo teve aqui numa live aqui com a gente, foi uma live sensacional. A Michelle Almeida, muito querida, Michelle, beijo no coração. Dá uma boa noite para você, Jorge. Disse que a sua personagem foi muito importante num filme relevante até os dias de hoje. Obrigado. Ela ainda completa dizendo que o Babenco é um diretor que coleciona sucessos. É chovendo molhado para falar da qualidade do cara, né, velho? Babenco é demais. Impressionante. Impressionante. Depois eu quero falar um pouquinho também dessa questão do Oscar, né, do imbróglio que aconteceu, que impediu que Pixote concorresse ao Oscar. Eu, na moral, perdeu o Globo de Ouro para Carruagens de Fogo, que eu achei super injusto. Apesar que eu adoro Carruagens de Fogo, puta filme, mas eu achei super injusto. Eu vou puxar a sardinha pro meu lado, velho. Eu não sou britânico, vou puxar a sardinha pro meu lado. Eu sou brasileiro, tio. Entendeu? E olha, se tivesse sido elegível o Pixote pro Oscar, se a Academia fosse justa, tinha grandes chances de ganhar e tinha que ter pelo menos indicado a Marília Pêra a melhor atriz. É, porque ela rebeldou, verdade. Entendeu? É grande verdade. Guilherme Marques, que tem. O Guilherme Marques, ele tem maquininha de ponto aqui na live, ele chega antes da gente, então ele tá dando boa noite, Guilherme. Alex Paixão também dando boa noite aí. O pessoal do Caçadores de Cinema, o André e o Paulo, boa noite, meus amigos. Obrigado pela presença de vocês. Michele Almeida, quando o Tarantino estava divulgando o filme Os Oito Odiados, declarou que era muito fã de Cidade de Deus. Mas quando pensava em cinema brasileiro, o seu favorito era Pixote. Sinal de que o Tarantino é um cara de bom gosto, né? Spike Lee também falou, vocês viram? É verdade. Legal? É. Eu fiquei tão emocionado, que eu adoro Spike Lee. Eu fiquei muito emocionado. Também. Muito emocionado. Também. Você vê, somos, né, dois, curto bastante. Muito massa isso aí. Thais Mara dizendo que é muito interessante os bastidores e como as coisas acontecem de fato num filme, é a melhor parte. É mesmo. E quando a gente pega, assim, testemunhos, é diferente quando o cara vem aqui e conta mecanicamente, sabe? Fala, foi legal, o Babenco, o texto do Jorge Duran, tinha o iluminador lá. É diferente quando você pega um cara igual o Jorge que conta coisa com paixão 40 anos depois. Parece que aconteceu ontem. Entendeu? Parece que ele terminou de filmar, sei lá, parece que ele terminou de filmar Pixote faz uma semana. Saca? Então, com amor é diferente, não é, Jorge? Com amor é bem diferente, né, cara? É verdade. A Michelle completa dizendo que a Lilica transmitiu uma sensibilidade ímpar, uma dor genuína. É um personagem muito bem escrito, né, Jorge? Ele tem uma trajetória muito boa, né? Ele tem uma trajetória assim, porque se você pensar bem, ela perde dois parceiros no filme, né? Ela perde um por violência e outro por amor, né? Então é uma coisa louca de... O Dito manda ela embora, né? Ela vai embora porque ela vê que ela perde o Dito para a Sueli, que é o personagem da Marília. E o garotão tem uma morte muito violenta dentro da FEBEM. Que aquela cena também fizemos à noite, foi uma cena que repetimos várias vezes. No dia seguinte, acordei sem voz até, porque a Lilica dá uns gritos meio de animal mesmo ferido, que era a ideia que a gente tinha quando um animal leva uma flechada, alguma coisa assim, como ele geme de dor, né? E a dor da Lilica era justamente a dor da perda do amor dela, que era o garotão que protegia ela dentro da FEBEM. Ainda sobre a Lilica, a Thais Mara diz que é incrível que a personagem foi uma dos pioneiros na questão da comunidade LGBTQIA+, né? E é de fato, né? De fato. De fato. Eu também acho. Eu também concordo com ela. Eu também acho que vem e traz uma discussão muito forte. E como eu sinto até hoje quando eu recebo as cartas que eu contei para vocês, os depoimentos que eu contei para vocês, como é interessante atingir essa molecada hoje.
Cara, eu fico imaginando, Jorge, como deve ser satisfatório para você enquanto. Eu não digo nem enquanto pessoa, né? Óbvio que como pessoa a gente fica feliz também, mas é como profissional, como artista mesmo, assim, como um cara que vive da arte e tá, putz, tá vivendo da arte, sei lá, 40, 50 anos da sua vida, entendeu? E eu fico. Eu tento me pôr no seu lugar para entender o nível de satisfação que é você receber uma carta, por exemplo, de um fã e dizendo que o cara corrigiu um curso na vida dele, assumiu uma sexualidade, tirou da cabeça a ideia de cometer um suicídio inspirado num trabalho seu. Cara, eu acho que esse tipo de coisa não tem preço, velho, na moral. Não, não tem mesmo, não tem mesmo. É emocionante, é emocionante. Eu guardo esses depoimentos, sei lá, um dia, vai, não vou almoçar, mas é uma coisa assim para me colocar um pouco na terra, sabe? Que fica... muita gente acha, né, tem a ilusão e a carreira é só feita de sucessos, e não é, não é, porque eu lembro que o primeiro espetáculo que eu fiz profissional aqui em São Paulo, nós estamos um ano em cartaz, e lotando todos os dias, e também era um diretor muito preocupado com o social, que era o último carro do João das Neves, e era um espetáculo maravilhoso, que falava sobre pessoas que pegam um trem de madrugada para ir trabalhar, voltar, ficar horas dentro de uma condução para chegar no seu serviço e depois ter que voltar novamente no final da... Era muito interessante o espetáculo. O segundo espetáculo que eu fui fazer, eu achei que ia ser a mesma coisa, tal, não aparecia ninguém, não ia ninguém assistir, entendeu? Então tem esses altos e baixos, faz a gente sedimentar um pouco a carreira, sabe? E pensar em possibilidades de... Porque eu fui aprender a escrever, eu fui aprender a ser roteirista, porque eu gostava muito de escrever. Então, fiz curso com ótimos profissionais de roteiro aqui em São Paulo. Hoje, o que me pedem em termos de roteiro, eu faço rápido, eu tiro de letra, porque eu fui aprender. E isso é uma coisa que eu sempre falo para os meus alunos, sabe? Corram atrás do que vocês gostam. Eu acho que a gente levantar pensando no dia com prazer é uma coisa muito bacana, né, gente? Pensa. Com certeza. Nossa, eu vou trabalhar numa coisa que eu gosto, vou fazer uma coisa que eu gosto. Eu acho que eu não daria muito certo ficar numa coisa empurrando com a barriga, sabe? Eu, porque é meu temperamento ser assim. Eu preciso vibrar, eu preciso falar assim, não, tem uma diferença da minha mão nesse trabalho, entendeu? Então... eu sempre falo isso para eles, como atrás. E hoje em dia, né, tem tanta profissão alternativa que a gente não ouvia, não escutava há uns anos atrás, que possibilita esse prazer, que eu falo, né, de criação. Então, é gostoso, é bacana isso, é bem bacana. Ô Jorge, eu tenho uma pergunta para você, assim, com relação ainda aos personagens, né? O personagem de Fernando foi um personagem que marcou demais e sempre marca, a gente estava falando, né? Sempre tem alguém descobrindo ou redescobrindo o Pixote, né? E esses personagens ainda continuam marcando. E a gente conhece, assim, a trajetória trágica, e isso me emociona demais, né? O que aconteceu com o Fernando. E a gente vê que o personagem dele foi tão marcante que, na minha opinião, não sei se vocês concordam, mas foi tão bom quanto também foi na mesma proporção ruim, talvez, para a vida dele, né? Que ele não era mais o Fernando depois do Pixote, ele continuou sendo o Pixote ainda na vida dele. A gente viu que isso trouxe alguns problemas para ele. E, no final das contas, infelizmente, ele acabou sendo assassinado, né? E aí você já falou do tanto de coisas boas que essa personagem te proporcionou e que proporcionou a outras pessoas também, mas teve algum ponto negativo, algum problema que esse personagem trouxe para você, algum tipo de represália, algo difícil de carregar depois do filme, porque eu acredito que depois que acaba o filme vocês ficaram muito, muito marcados, né? As pessoas às vezes confundem o personagem com o artista, né? Então, Lilica... sem sombra de dúvidas, trouxe muitos bons frutos para você, mas você teve algum tipo de dificuldade depois do filme por essa confusão das pessoas não saberem distinguir o ator do personagem? Você fala numa coisa que é um pouco delicada, mas eu acho bacana, eu acho interessante falar que Fernando, na época, Fernando não sabia ler. Ele não lia o roteiro.
nós tínhamos que ficar repetindo as falas por fala até ele decorar na cabeça dele para ele falar. E na época, quando o filme foi lançado, aconteceu toda a trajetória com o Fernando, o Hector foi muito, muito criticado, porque disseram que ele abandonou, abandonou os meninos. Mas você tem que pensar o seguinte: na época, o Hector botou até uma professora para o Fernando aprender a ler. O Hector deu uma casa para a mãe do Fernando morar, entendeu? Que eles moravam muito mal, era uma família muito simples, com condições de moradia muito ruins. O Hector deu uma casa para a mãe dele. A mãe dele vendia bilhete na rua. Isso não quer dizer nada, é uma profissão, entendeu? Sim. Mas, só para você entender, eles venderam a casa logo em seguida que o Hector deu, voltaram para o barraco que eles estavam. Então, é uma série de coisas que as pessoas não sabem direito como rolou a coisa. O Hector tem toda uma assessoria com o Fernando, não sei como parou, por que parou, mas todos os meninos foram tentando seguir a vida dele. Eu posso falar por mim. Entendeu? Eu acho que eu tive uma estrutura, a sorte de ter uma estrutura de pessoas que viam meu talento, acreditavam no meu talento e que me chamaram para trabalhar logo em seguida. Claro que terminou o filme, eu tinha 5 convites de teatro para fazer o mesmo personagem, que era a Lilita, no teatro, entendeu? Tinha um produtor em Diadema, eu acho, que botou os meninos, todos queriam que eu fosse fazer também, para fazer em teatro aquilo que a gente fez no cinema, que era tão bom. E, claro que não deu certo, entendeu? Então, são pessoas que se chegaram querendo pegar aquele rastro. Eu fui estudar, entendeu? Eu parei um pouco, eu fui, eu questionei um pouco, fui estudar, fui fazer um espetáculo que tinha a ver, que era um espetáculo, mas era um espetáculo pequeno, de grupo de estudo, onde a gente participava de pesquisa, que para mim sempre foi muito interessante pesquisa, para a gente continuar, para eu como ator, continuar o meu trabalho, entendeu? Pichote tinha sido feito, estava lá. Eu nunca ia conseguir reproduzir a Lilica do jeito que eu reproduzi lá, entendeu? Agora, claro que a maioria, na época, chamava para fazer a mesma coisa. Eu nunca esqueço uma curiosidade, olha que engraçado. Eu fui pegar um ônibus elétrico que ainda tinha na Augusta, eu fui pegar um ônibus elétrico e eu entrei e começou um buchicho no ônibus, muito grande, muito grande. Aí eu falei assim, o que está acontecendo, né? Estava cheio de office boys atrás, assim, e eles todos tinham ido ver o filme e me reconheceram. E aí começou, não é. Eu tive que descer do ônibus, cara. Ficou um auê dentro do ônibus. Aí eu falei assim, nossa, se fama é isso, eu não quero para mim. Eu quero andar nos lugares tranquilos, eu quero entrar nos lugares tranquilos, entendeu? Porque eu sou uma pessoa mais tranquila, assim. Então, foi muito engraçado. Tem esses lados bons e tem os lados ruins também, entendeu? Por exemplo, as pessoas acham que você está em evidência, então é fácil encostar em você e tentar pegar essa rasteira sua, sabe? Então, vem coisas muito fáceis que você tem que aprender a dizer não, entendeu? Eu era universitário na época, eu sabia, eu tinha um pouco essas decisões de vida, do que eu queria e do que não era bom para mim, do que era bom para mim, entendeu? Eu acho que Fernando não teve a oportunidade de ter uma pessoa boa que o colocasse no caminho. Eu acho que depois que ele conheceu a Cida, ele deu uma acalmada. Cida Venâncio foi a mulher dele, que eles tiveram a criança. A Cida meio que colocou ele num patamar, só que ele já estava envolvido com outras pessoas que não deixavam ele em paz. Então, tem tudo isso que muita gente não acha. Então, quando chegam para mim e falam, mas ele era um bandidinho, eu falo assim, que é isso, gente? Que visão errada de vida que vocês estão tendo? O menino não era bandido, o menino foi levado para uma situação que vocês não podem taxar, porque vocês não sabem como ele chegou ali, quais as dificuldades que ele estava tendo. Entendeu? O Fernando era pai na época. Sabe, quem é pai sabe que tem que comprar alimento. Não estou justificando roubo nada, hein, gente, pelo amor de Deus. Mas sabe que tem um peso de vida muito maior.
sabe? E Cida sempre foi uma mulher muito forte, focada. Então, são tragédias que aconteceram. Eu acho que ele era muito visado, porque ele continuava morando em Diadema, e todo mundo, ele conversava, a gente conversou algumas vezes, tivemos uns papos por telefone, nos reunimos algumas vezes para assistir e conversar. Marília, quando trouxe o espetáculo dela aqui, nos convidou, acho que só fui eu e mais um, mas ninguém foi. Então, a gente se via, assim, de vez em quando, depois do filme. E a gente sentia como é difícil o apoio, sabe? Quem está do seu lado e que está te apoiando para você seguir bem. E quem não está? Quem está te puxando para baixo, sabe? Isso é para todo mundo. Eu só estou falando da minha carreira e da minha profissão, entendeu? Porque eu sinto que quando você está no auge de qualquer coisa, vem uma série de interferências que não são boas para você. E você tem que ter uma peneira ou pessoas boas do lado para te ajudar a peneirar isso. E acho que o Fernando, na época, não teve, infelizmente, não teve. Os meninos estão bem hoje, sabe? O Chico tinha... Ele tinha um comércio dele... Eu perdi o contato com o Chico, eu mantenho mais contato com o Gilberto Caetano, que era o Dito. O Dito já foi vereador em Diadema, sabe, secretário de cultura em Diadema, está fazendo a carreira dele em Diadema, sabe? Então você vê, o Fumaça casou, tem duas filhas lindas, mora no interior, esqueci a cidade agora, não me pergunte que eu não lembro, mas mora no interior, duas meninas lindas, casado, feliz, sabe assim? Então, nós fomos trilhando alguns caminhos opcionais, mas eu acho assim, principal é a estrutura que te cerca, sabe? Você quebrar isso, você sair dela, é muito complicado. O Fernando foi chamado para fazer filme, outros filmes, ele foi chamado para fazer Gabriela, vocês devem lembrar disso, ele foi fazer o filme, ele foi fazer uma novela na Globo, imagina, a Globo que é uma máquina... não pode perder tempo. Ele não lia. Fizeram o personagem dele engolir um apito, gente. Aí ele só apitava, ele não falava. Que coisa mais... Entendeu? Isso só faz mal para a tua cabeça, de ver a estrutura toda em volta, querendo aproveitar. Ah, porque o filme está em cartaz, está fazendo um sucesso, vamos pegar o menino, entendeu? Então, tudo isso é uma máquina... Uma máquina muito ingrata, que você tem que estar com a cabeça muito centrada. Eu acho que a faculdade me ajudou muito na época, porque me ajudou a centrar e me ajudou... Eu acho que esse banho social que a Lilica me deu, de observar os outros, de ser tolerante com os outros, não tem preço, não tem preço na minha vida. Nossa... E realmente foi uma coisa triste. Até hoje, isso me toca demais, essa trajetória dele. Inclusive, eu assisti há pouco tempo. Era um dos filmes que eu queria assistir. Tive a oportunidade de assistir, sei lá, uns 2 meses atrás. Foi Quem Matou Pixote, que não tem aquele peso todo. É uma coisa mais romantizada. Mas, mesmo assim, a história é tão trágica que você consegue se tocar, né? Até com um simples relato, né? Eu estava... vendo o documentário Pixote in Memoriam, que veio no box da Versátil que eu tenho, e Babenco ele fala sobre essa luta dele em estar apoiando, e ele fala tudo isso, ele fala até de uma forma muito emocionada quando ele relata que infelizmente não conseguiu se dar jeito, justamente por isso que Jorge falou, né? Faltou a ele uma estrutura, uma base, né, ali para poder estar... Tá sustentando ele. E também eu acho engraçado, eu vou já aproveitar e te perguntar, porque não sei se foi nesse documentário, não sei se eu li em algum lugar, que o Babenco fala que ele era bem preocupado com o que fazia ali em cena, e teve uma cena com o Elke Maravilha, que é Débora, né, quando eles vão cobrar o dinheiro ali, que ele tinha de fazer uns movimentos mais bruscos, inclusive, não sei se ele que mata ela ali naquele momento, e disse que teve de repetir várias vezes, porque ele tinha uma preocupação de não estar machucando a Elke e tal.
ele era assim mesmo, né? Ele tinha um lado delicado muito forte, sabia? Ele tinha, e ele que dá a facada na Elfa. Ele tinha uma coisa... Gente, a gente tem que pensar, né, que era um menino de 12, ele estava com 12 anos, ele fez 12 anos fazendo filme, então era uma criança, né, gente, 12 anos. Hoje o moleque de 12 anos está muito diferente do moleque daquela época. Sim. Então ele tinha uma inocência muito grande, eu acho que todos nós tínhamos uma inocência muito grande nesse fator do que a gente estava construindo, sabe? Eu lembro que, volta e meia, o Fernando abriu o berreiro de um moleque de 12 anos. O Hector dava umas duras na gente. Gente, éramos moleques também lá, entendeu? Então, ele dava umas duras na gente, o Fernando abriu o berreiro. Eu, claro, eu não ia abrir o berreiro, que ia ficar feio pra mim. Mas eu ficava pé da vida de falar, ai, pô, sabe, a gente estava brincando, não sei o que lá. Então... acontece essas coisas. Agora, criou-se, eu acho que é interessante, eu friso sempre, eu acho que as pessoas sentem a autenticidade da obra porque criou-se uma autenticidade entre a gente, entendeu? Se nós não estivéssemos focados e carinhosos uns com os outros, não teria a qualidade que teve. A gente se preocupava muito. A gente conversava muito. Vocês lembram que, logo no começo, numa das cenas, uma curra dentro do Itapebem, que é muito traumática. O menino ficou a tarde inteira conversando comigo. O rapaz, hoje, foi morar nos Estados Unidos. Esse menino mora lá, eu converso com ele de vez em quando, está morando lá, o Zenildo. Ele chorava. A preocupação dele é que a bunda dele ia aparecer no filme. Entendeu? E iam falar que ele tinha sido correto. Eu falava assim, nós estamos fazendo um filme, fica tranquilo, aí vai acalmando. Então, a gente pegou esse lado social dos meninos que foi encantador. Tanto que, quando chegavam os atores queriam ficar brincando com a gente, porque sentiam a coisa. Quando eu me depilei, todos eles queriam ficar passando a mão na perna para ver a perna sem pelo. Não o lado sexual, vejam bem, a inocência dele, porque eu fazia exercício de bermuda com eles, corria com eles. Aí, de repente, minha perna estava lisa, branca, sem pelo. Aí todos ficavam ali dando a perna, falando, Lili, olha, você tá, cadê teu pelo? Não sei o que lá. Tudo isso a gente foi desenvolvendo juntos. Se não tivesse esse carinho, entendeu? Se eu ficasse num canto e ficasse, não, chega perto, não sei o que lá. Não ia acontecer. Marília sentiu a mesma coisa, sabe? Quando ela veio aqui para São Paulo e viu essa união que a Fátima estava conseguindo com a gente, ela falou assim, eu vou ficar aqui, vou ficar mais uns dias, vai ficar brincando com eles. E ficou brincando com a gente, ela virou uma menina. Ela corria com a gente, sabe assim? Então, isso tudo foi criando esse clima mágico que... eu acho que irradia um pouco na tela esse carinho. Quando a gente sai da FEBEM, por exemplo, aquelas perseguições no centro da cidade, não são figurantes ali, são pessoas andando em São Paulo. Então, quando eles iam fazer a trombadinha, tinha gente que vinha com o punho fechado para dar murro na gente, entendeu? Tinha que pular, tinha... Vocês assaltavam, eram pessoas reais? Não, quem a gente assaltava eram atores, contratados. Mas todo o entorno eram pessoas que estavam passando no viaduto do chá, na 7 de abril, estavam no dia a dia. Então, a gente ia na pessoa, puxava a bolsa e saía correndo. Só que a pessoa tinha que gritar, reagir, e as câmeras estavam em cima. Então, a gente tinha que sair correndo e pular no segurança. O segurança abraçava, assim. Eu lembro o Fernando daquele tamanho, o Fernando pulava assim. É filme! Para acalmar o pessoal vinha dar porrada na gente. Caramba, velho. Então, imagina a adrenalina que era, sabe? Então, aquele banho ali naquela praça de São Paulo, esqueci o nome dela, nossa, mesmo. Tem um banho, que eles tomam banho ali numa das praças de São Paulo, parou São Paulo. Eu, quando vou pegar o carro do Tony Tornado aqui embaixo do MASP, foi juntando gente,
foi juntando uma multidão, gente, que de repente não dava mais para filmar, mas teve que parar para pegar um outro horário e tal. Então, tudo isso que vai acontecendo nas imagens é super gostoso, a gente não esquece, sabe? A gente leva como experiência. Muito bacana isso. Muito bacana mesmo essas curiosidades aí. É isso aí, live especial do Popverso no dia do aniversário do Cinema Nacional. 125 anos do cinema brasileiro, uma marca a ser respeitada, um dia para a gente lembrar muito do cinema nacional, e sempre bom a gente falar e incentivar, porque o cinema nacional merece muito. E hoje a gente recebe aqui, né, tem o prazer de receber o grande Jorge Julião aí, um dos principais personagens de Pixote. O cara só é ator, dramaturgo, autor, dançarino, psicólogo, se professor... Ô, Jorge, eu vou parar por aqui que eu tô perdendo o fôlego, viu? Porque é muita coisa, velho, é muita coisa. Mas eu acho que todos nós temos que ter várias vertentes, sabe? Se a gente não tem, se a gente fica numa vertente só, eu acho que a gente fica muito sem graça. Eu sempre pensei nisso, sabe? Eu falei assim, se eu posso, eu quero. E quando a gente quer, a gente consegue. E hoje em dia, por exemplo, eu nunca pensei que eu fosse estar 25 anos trabalhando com grupos da maturidade. E hoje é um projeto que me dá tanto prazer. E esse ano, o grupo completou 25 anos, o grupo Rádio Ilusão, nós ganhamos um prêmio da prefeitura. Nós ganhamos o Fomento, o 29º Fomento de Cultura, a cidade de São Paulo. Então, com esse dinheiro que eu consegui pegar com eles, eu estou contratando profissionais trabalhando com eles. Então, eu tenho profissional de corpo que eu contrato, voz, canto. Então, é uma coisa que, sabe, meio que chegou como um presente para mim, de falar assim, ó, tá acertando alguma coisa, que bom, né? Vamos continuar nisso, sabe? Para vocês verem, eu tenho uma gama de 60 a 94 anos trabalhando comigo. Isso é encantador. As pessoas que vão no teatro ficam emocionadas. Aliás, vocês estão longe, vai terminar o próximo domingo. Carreira, fizemos uma carreira brilhante aqui em São Paulo, casa cheia, foi muito legal, as pessoas saem emocionadas, as pessoas choram, porque vem vida no palco, sabe? Sim. Eu acho que quando existe vontade, quando existe, é claro, dinheiro, né, porque é fundamental para se pagar um teatro, para se pagar figurinos, para se pagar uma série de coisas, precisa de dinheiro, mas o grupo sobreviveu esses anos todos com mensalidade, sabe, irrisórias, mas de vez em quando ganhava um prêmio aqui, ganhava uma verba ali, para eu continuar esse trabalho com esse pessoal. É um pessoal que me emociona, hoje eu faço parte da maturidade também, e eu sei como é importante esse carinho, sabe? Eu acho que São Paulo é muito duro para quem envelhece. É uma coisa que eu penso muito nisso. Você vai sair à noite, você pensa duas vezes, onde é, como chegar, é violento o bairro, como é que está, entendeu? Tudo isso você vai começar a pesar. Quando você tem 20, uau, vamos, sabe? Uhum. Aí é diferente a proposta de São Paulo com pessoas na maturidade. E eu estou tentando... O nosso espetáculo sempre são às 16 horas. Eu não entro à noite em cartaz com eles, porque eles têm que voltar para casa. Entendeu? Então, geralmente, eu procuro lugares perto de metrô, que facilita a minha vida e a vida deles, que eles pegam o metrô e já tem que ir para casa direitinho. Então, tudo isso você tem que ir pondo na balança e vendo para o projeto viabilizar, o projeto dar certo, entendeu? Então, assim, eu estou falando desse projeto porque eu estou carinhoso com ele, vocês não fazem ideia, é minha menina dos olhos, eu estou muito feliz. Segundo semestre, a verba vai ser dividida em 3 montagens. Segundo semestre, eu estou contando a história da Rádio Nacional, a rádio quando chega na nossa vida, a importância da rádio nos encontros familiares no final da tarde, quando o pai volta do trabalho, a mãe já vem jantar, se juntavam na sala para rezar ou para ver novela, entendeu? Para escutar novela, para ver, não, escutar novela. Enfim, então está ficando muito bonito também o espetáculo. Então, eu acho que o Rádio Ilusão é história e pesquisa. Por isso que dá certo também. A gente traz uma visão de pessoas que sentam lá e falam assim, nossa, essa música minha avó cantava. Nossa, eu lembro disso, olha que legal, está no palco. Então, tudo isso é a pesquisa que a gente faz, trazendo esse movimento mais histórico
para dentro do palco, entendeu? Então, é um projeto que eu tenho um carinho absurdo, vocês não fazem ideia. Eu acordo pensando nele, vou dormir pensando nele, e quando está perto de estrear, eu perco o sono quase toda noite, eu acordo no meio da madrugada e fico pensando, resolver aqui, aqui, aquilo. Mas esse ano eu fiquei bem mais tranquilo por causa dessa verba. E estou com ótimos profissionais acarinhando eles também, tá? Eu vejo a delícia da moça que faz corpo com eles, que é a Mônica, que faz um trabalho muito legal. Então, a gente vai aprendendo. Eu acho que a gente está aprendendo diariamente, né, Ed e André? Eu acho que não tem como. Eu com 65, eu saio, eu aprendo, eu escuto uma versão aqui, eu quero escutar outra, quero aprender e tentar chegar na melhor versão, sabe? Eu acho que isso é um pouco a vida. Eu não sei ser diferente disso. E friso que Lilica foi um presente que se eu não insistisse, gente, vocês estariam falando com outro ator hoje, tá? Não seria assim a mesma coisa, não seria... Não, tô brincando. Mas se eu não fosse lá três vezes e falar assim, eu quero fazer, eu vou fazer... Entendeu? Se eu não tivesse essa coisa, eu teria desistido no primeiro não. Nossa, o que a gente tem de não na vida? Sabe? Não, é verdade. Bacana essa paixão sua pelo teatro, por tudo que você fala sempre com uma paixão contagiante. E eu vou te perguntar uma coisa. Você hoje está mais envolvido com teatro, me corrija se eu estiver errado, depois de Pixote, você não fez mais cinema? Eu fiz três curtas-metragens, aí chegou o Plano Collor, que bloqueou todas as verbas do cinema. O cinema teve aquele... Você lembra daquele pane escuro, não tinha dinheiro, ninguém podia fazer nada, então as pessoas se afastaram. E aí, quando começou a retomar, eu já estava muito focado nos meus grupos, entendeu? Então, eu parei de correr atrás também. A verdade é essa. Eu estava fazendo uma coisa que me dava tanto prazer, que eu falei assim, se tiver que ser, é. E eu acho que vai aparecer mais coisas, entendeu? Eu sempre acredito nisso. E vão vir outras. Algum momento vai chegar um roteiro bacana, alguém vai lembrar da Lili, que vai falar, puta, o Julião, onde está o Julião? Vamos chamar, tal... Entendeu? Sim. Alguma coisa assim pode acontecer. Eu não descarto nada. Nada, nada, nada. Eu mencionei isso porque eu ia te perguntar, né, os motivos que te levaram a focar mais no teatro, e eu tenho a impressão de que o teatro ele te aproxima mais, né, do público, você tem uma recepção mais acalorada, talvez. Então, é isso. Mas isso é sem dúvida. Dessa relação do cinema e do teatro. É que, Ed, eu tenho sensações, eu não sei se eu vou conseguir verbalizar, eu tenho sensações que dificilmente eu conseguiria em outros setores, sabe? Por exemplo, quando eu vejo meus meninos de Heliópolis fazendo um espetáculo, nunca fizeram teatro, e sobem num palco com uma dignidade, mostrando assim, eu sei porque eu estou aqui, eu quero estar aqui, isso é uma emoção que não tem conta, sabe? Eu vejo quando eu levo eles para São Paulo, que às vezes eu saio com eles para andar um pouco por São Paulo, para conhecer alguns pontos, eles moram numa cidade que eles não conhecem o centro da cidade, porque eles vivem na comunidade e é mais fácil para eles. Eu entendo, até para voltar a violência e tal. Então, eu levo, às vezes, numa Praça da Sé, que está detonada, horrorosa, tal, não sei o que lá, mas para eles sentirem que é a cidade deles, sabe? Como eu falo muito para os meus grupos de maturidade também, vocês não podem deixar de conhecer a cidade de vocês. Isso é em qualquer cidade, eu acho. Se eu moro, a cidade tem que me absorver como um ser sabe, pensante e fazendo alguma coisa por ela. Porque senão a gente fica em casa, não faz mais nada, né? Então, sim. Eu acho que esse é o trabalho. Com certeza.
Jorge, você é cinéfilo? Você sei que eu você sou, tá... eu assisto tudo, Ed. Eu assisto desde os filmes mais trash possíveis, adoro filme de terror. As pessoas não acreditam que eu fico vendo de madrugada filme de terror. Eu vejo tudo, adoro romance, adoro suspense, adoro policial, vejo algumas séries, quando a série me interessa o assunto, eu vejo a série. Mas, assim, adoro cinema, vou ao cinema. A pandemia acabou, eu ia muito ao cinema, comecei a ficar com medo e parei de ir por causa da pandemia. A pandemia acabou e eu estou retomando ainda de pouco a pouco ir ao cinema, que eu perdi um pouco o hábito. Mas vejo muito filme na televisão e vejo, assim, tudo que cai na minha mão, eu vejo, eu gosto, eu leio sobre cinema, eu tenho alguns musicais de cabeceira, eu estou montando um projeto agora, que tomara que dê certo, montando assim, de 2 em 2 meses, fazer uma amostra de musicais e contar um pouco desses musicais, curiosidades de bastidores desses musicais, entendeu? Então eu vou começar da década de 40, depois 50, 60, eu estou botando no papel assim, o planejamento. Tomara que dê certo. Bacana. Então, eu ia te perguntar quais teus filmes nacionais favoritos? Pichote não vale. Não, eu vejo nacionais. Eu gosto muito do Rei da Noite. O Rei da Noite me marcou muito. Não é porque é do Hector, não. É que eu gostei muito daquele filme. É. Aquele filme me trouxe. Eu gosto muito de um filme chamado Inocência. Eu não sei se vocês viram. Com a Fernandinha Torres e o Edson Lai. Eu acho um filme poético, maravilhoso. Gosto de Marvada Carne também, é mesmo, sabe? Me mostra um universo super gostoso e puro. E eu adoro coisas puras que me levam para uma viagem pessoal, entendeu? Eu citaria, acho que esses três. Eu gosto muito de cinema, gente. É que agora não vou lembrar. Eu não consigo mais isso aí. Quando a gente pergunta, dá aquele branco, né? Pois é. Se perguntar assim, qual é o teu filme da tua vida? Não sei, porque são tantos filmes da minha vida, sabe? São tantos. Eu acho assim, que uma obra de arte tem que te modificar de algum jeito. Eu não gosto de, por exemplo, mesmo os mais bobos, te modifica de algum jeito. De você falar assim, é ruim, ele podia ter feito isso, isso e aquilo. Um bom roteiro te surpreende, um mau roteiro te surpreende também, porque é preguiçoso, é preguiça, entendeu? Eu não consigo entender um mau roteiro, é porque o cara não trabalhou como devia ter trabalhado em cima, sabe? Então, eu acho assim, quando eu saio, o último filme que eu fui ver em cinema, você quer ver o que eu fui ver? A Pequena Sereia, Ariel, a história de Ariel. Fui ver a semana passada, sentei no cinema, fiquei vendo o musical, super bem feito, músicas lindas, viajei, fiquei 2 horas lá numa viagem infantil, tinha pouquíssima gente no cinema, inclusive, era tarde, era uma matinê, que eu consegui ir ao teatro, no cinema de vez em quando à tarde. Então, são coisas assim, sabe, o que me dá vontade eu vou ver. Vou ver bobagens de terror, sabe, essas coisas, me divirto, dou uns pulos. Então, tem filmes, tem tanta coisa. Eu ainda tenho esse privilégio, eu moro perto do Petra Belas Artes, aqui em São Paulo, um cinema que traz filmes muito interessantes. Então, volta e meia, eu estou sapeando lá também, vendo coisas que eu gosto muito. Eu vi, o último que eu vi lá foi a Baleia. Foi um filme impactante para mim. Impactante. Bastante. Eu saí modificado, uma obra que me modificou. Então, aí eu acho que tem o valor do cinema, entendeu? E teatro também, que você termina, você pensa um pouco sobre a tua vida e isso que é a modificação da arte. A arte isso transforma, né? Mexe mesmo com a total, gente. Total. Eu assisti um documentário há um tempo atrás com os catadores de lixo. Eu acho que é Lixo Extraordinário. Não lixo Extraordinário. Não. Lixo Extraordinário. É um exemplo perfeito disso que você está falando, né? Que eles chegam ali para fazer o documentário, para fazer o filme, e depois que eles saem dali, as pessoas se transformam. Muitos foram motivados a estudar, a fazer teatro e tal, porque a arte...
ela entrou assim de uma forma tão forte no coração deles, que fizeram eles acordar para uma realidade, tipo, eu posso fazer algo melhor ou algo que vá me acrescentar mais do que ficar aqui. Claro que todo trabalho é digno, né? Não estou criticando e tal, mas essa coisa de estar transformando, né? E eu acho que isso, o cinema, o teatro faz muito, que é estar transformando as pessoas, está tornando as pessoas mais sensíveis, né? Porque acredito que muitas pessoas com seu personagem, muitas pessoas que tinham até preconceitos, né, com relação à sexualidade, mudaram essa visão por estar enxergando ali um ser humano, como a Lilica é, né? De estar vendo os anseios dela, os problemas, as dificuldades, né? Que é um ser humano independente de qualquer coisa. Então, acho que isso é o cinema, a arte, enfim, ela provoca isso na gente. E você é um grande colaborador, né, para isso. Acho que deve ser bem... Eu acho, Ed, que preconceito a gente sempre vai ter. Uhum. Mas, como eu já sofri, acho que quem sofre não esquece, entendeu? E é o tipo da coisa que eu sempre pensei assim, que pena, sabe? Que pena que não enxergou um pouco o trabalho, não enxergou o profissional, não enxergou a pessoa, porque eu acho que é isso que a gente está fazendo aqui. Isso, para mim, é uma troca muito, muito gostosa. Sabe? Eu estou te conhecendo, estou conhecendo o André, vocês estão me conhecendo também. Então, eu acho que isso é troca. Isso que a gente leva mesmo. Sim, sim. Com certeza. Nossa, eu falei, hein, gente? Eu falei, hein? Olha! Semana passada, a gente recebeu o Jetro do canal... Jetro, grande Jetro Guimarães, um cara curte muito filme de terror e tudo mais, e a gente entrou muito nessa seara, assim, de a maneira com que a obra de arte mexe, a receptividade de cada um e tudo mais. E assim, eu não tenho vergonha nenhuma de falar que teve muito filme, teve muita história, teve muito livro que ajudou a moldar o meu caráter, assim, como pessoa, sabe? E essa é uma discussão minha e do Ed, assim, interminável, sobre a questão de ponto de vista, o que mexe comigo, às vezes não mexe com ele, que também não mexe com o Jorge, sabe? Então, eu acho muito interessante a gente pontuar essa questão de como a obra de arte, às vezes, para mim, ela não é tão relevante, né? Quando a gente olha, de repente não me toca, porque as experiências que eu tive na minha vida, de repente, as minhas ideias, ela acaba não se alinhando com o que é proposto naquele filme, naquele livro, naquele espetáculo teatral, enfim. Né? Mas às vezes para você, Jorge, ou até para o próprio Ed, pode ser o espetáculo da vida de vocês, pode ser a obra que vai definir determinados comportamentos e sentimentos de vocês pelo resto da vida, né? Eu acho que Pichotti tem muito disso, né? Por ser uma obra assim, muito calcada na realidade. Tem um comentário da Michelle, daqui a pouco eu vou colocar em tela aí, que ela diz que a relevância do filme está justamente nesse caráter documental dele e ser um filme tão cru, né? A gente comentava isso antes de você chegar nos bastidores aí, o Ed, de ser um filme tão cru na maneira com que ele retrata a violência e como trata o Pichotti como fruto de um descaso absurdo da sociedade, do governo, entendeu? De um menino que não teve, o cara não teve oportunidade de ter uma estrutura familiar, de ter uma alimentação adequada, de ter uma família que amasse ele, de ter educação, de ter oportunidade. Ele não teve oportunidade para nada. Sabe? E aí, voltando lá no início da conversa, o Jetro, ele trouxe uma frase que é muito bonita e muito profunda ao mesmo tempo, né? Que a sociedade tinha que ter a noção de que aquele que você educa hoje, não é, ele não vai te assaltar amanhã. Ele não vai te fazer mal nenhum amanhã. Interessante, é. Né? Cara, essa frase eu vou guardar pelo resto da minha vida, que foi uma frase absolutamente simples, não tem nada de clichê nem nada, mas é um... Ela tem uma dimensão tão bonita, sabe? Do quanto que você deve se importar pelo ser humano. E aí você traz um trabalho muito legal, que é um trabalho social, um trabalho que você faz com muita paixão, mas que olha para os outros, sabe? Então, assim, uma mensagem que deveria ficar para a galera nessa live hoje é essa, né? Da gente, sabe? Cada um fazer um pouquinho, sabe? Se cada um fizer um pouquinho de coração, sabe? Não precisa muito, mas faz um pouquinho, que você vai contribuir. Cara, se você conseguir salvar, se você conseguir encaminhar, sabe, se você conseguir fazer uma alma feliz, velho, você já escreveu o teu legado nesse planeta. Perfeito, André, perfeito. Fantástico. O próprio filme, né, eu gosto de Babenco, que ele,
os filmes dele, geralmente, a maioria, ele vai nesse grupo, né? Nos chamados grupos dos que estão à margem da sociedade, né? O próprio Rei da Noite, né? O Lúcio Flávio. Carandiru, né, velho? Feito, o Carandiru, o Beijo da Mulher-Aranha, Pixote. Então, é um filme muito cru, mas também é muito sensível. Eu acho que a pessoa que tem um mínimo de sensibilidade, depois de assistir Pixote, eles vão encarar essa parcela da sociedade, que são os menores abandonados, né, os menores de rua, com certeza vão enxergar de uma forma diferente. Não justificando o que eles fazem e tal, mas assim, é um grupo, como você falou, um grupo de pessoas que não teve nenhum tipo de base, né? Eles não foram amados, então eles não foram educados, eles não foram orientados para o que é certo e o que é errado. Então, meio que a sociedade também é bastante injusta com essas crianças, né? E com outras pessoas também que estão consideradas à margem da sociedade. E Babenco, ele trazia muito isso à tona, né? De estar fazendo a gente olhar para esses grupos de uma forma diferente, de uma forma mais sensível, de uma forma mais compreensível, né? E isso eu acho que Pixote, apesar de ser extremamente cru, né, ele é muito cru, mas ele tem essa sensibilidade que faz a gente pensar dessa forma. Eu acredito que muita gente teve a visão modificada com relação a esses jovens, assim, né? Eu acho que sim, Ed. Você falou uma coisa muito importante. Eu acho assim, como é que você vai cobrar amor de alguém se a pessoa não aprendeu? Exato. Entendeu? Bobagem. Bobagem. Não cobre. Ela nem sabe qual a seara que ela vai entrar, entendeu? Mas a gente pode ensinar. Eu acho que a gente pode ensinar. Com certeza. Sabe? Eu acho que foi uma junção de coisas felizes que chegou no resultado do filme. Eu sempre penso nisso. E foi assim, um filme difícil, um filme amargo. Teve momentos muito, muito difíceis de gravação, mas eu acho que o resultado está aí e as pessoas assistem. Então, isso me encanta, sabe? Depois de tantos anos, as pessoas comentam, as pessoas falam, as pessoas dizem que... tecem comentários do filme, e isso é gratificante. É muito gratificante. Muito gratificante. E até dentro ainda dessa questão, falando ainda do filme, o filme teve um retrospecto, foi além do nacional, né? O filme, internacionalmente falando, ganhou meio que, vamos dizer assim, isso o estrelato, muita gente aí. O Babenco, cara, ele era um cara muito diferenciado, pelo menos você teve bem mais perto dele, você pode falar melhor do que eu, mas bem diferenciado quanto às decisões criativas dele, né? Um exemplo, o caso de Pixote, que ele traz uma galerinha, ele traz uma molecada ali, que ele opta por trazer meninos que não tinham, como você mesmo relatou pra gente, nenhuma experiência com cinema, com nenhum tipo de dramaturgia, à exceção você que estava começando no teatro ali, né? Mas os meninos não tinham. Você vê, o próprio Fernando sequer sabia ler direito, né? Então, aí eu andei dando uma pesquisada e tudo mais, a gente viu que o Babenco, ele tinha vamos dizer assim, um apreço muito grande pelo neorrealismo italiano, né? Coisa de Visconti, Rossellini, etc., né? Eu te pergunto, Júlio, perdão, eu te pergunto, Jorge, tô com o Júlio na minha cabeça, o nome do meu chefe é Júlio, ele me atende. Não, me chamam muito de Julião também, sabia? Tem gente que nem sabe que meu primeiro nome é Jorge, não. Todo mundo é engraçado. Jorge, esse cara me atormentou hoje o dia inteiro. Eu falei, velho, na moral, segunda-feira, vamos relaxar, tem uma live top do meu canal pra você assistir hoje à noite. Ah, mano, incomoda mais do que porco solto, velho, na moral. Mas eu te pergunto, essa escalada internacional com o filme, você chegou a excursionar com a galera, ver de perto esse retrospecto internacional com o filme, você teve essa oportunidade ou não? Eu dei várias palestras em universidades aqui em São Paulo, que me chamaram, mas eu fui para os Estados Unidos por minha conta. Por minha conta. Chegando lá, eu fui falando do filme, foram descobrindo que eu estava lá e eu comecei a palestrar um pouco lá também. Mas eu não viajei pela produção e pelo filme, entendeu? Foi uma época que eu queria muito
conhecer os Estados Unidos, que eu consegui juntar um dinheirinho e consegui ir para lá. Mas conheci gente do mundo todo aqui em São Paulo, no Rio de Janeiro, muito engraçado, gente que assistiu o filme lá e depois conheceu e conheceu aqui. E essa troca, essa ponte também foi bem interessante. E gosto muito de falar sobre o filme, porque eu acho que foi uma experiência rica e eu sinto que as pessoas têm curiosidade de saber, sabe? Essa história, por exemplo, da música, quando eu conto, é uma coisa que as pessoas ficam encantadas de saber que era outra música. Incrível. São coisas que na produção você vai... quando você começa a falar, você começa a contar bastidores mesmo, né? E as pessoas têm interesse de saber. Muita gente quer saber que fim levou, por que a Lilica sai daquele jeito do filme, né? E não tem muito o que explicar. Não tem muito o que explicar. Eu acho que é o momento dela de tomar mais uma decisão de vida que ela tinha que tomar. Já tinha dado certo ela até aquele momento com o grupo. O grupo passa a ser um trio e ela tem que ir embora. Que legal, que eu ia te perguntar também, acho que tu acabou respondendo lá no início, né? E agora se tocou no assunto. Num filme, os quatro, né? O Chico, ele morre, né? No confronto com Débora ali. Dito também morre, Pixote segue o caminho dele e Lilica também segue o dela. E eu ia te perguntar, né? Qual que foi o futuro de Lilica que você imagina depois daquilo ali? E você meio que respondeu, né? Eu gosto tanto do personagem que eu só penso em coisas positivas. Entendeu? Eu não consigo pensar da Lilica ter tido uma vida trágica, eu não quero pensar nisso. Acho é que dali ela vai achar um caminho para ela, entendeu? Ela não tem, pelo menos naquela cena ali, que é bem legal, ela não tem muita perspectiva, né, com relação ao futuro dela. Ela tá meio, e essa cena é muito bonita, né? Ela tá meio triste, né? Porque ela já completou 18, e aí tem uma série de coisas de fatores que podem prejudicar a vida dela, e ela tá meio que pessimista, né, com relação a isso, né? E aí o final é bem legal porque deixa essa coisa aberta, né? E você pode estar criando o seu próprio final para a personagem. Eu acho que cada um cria o final para ela, porque o filme não permite, né, um momento tranquilo, um momento feliz. O filme não permite. Chega uma hora que a mesma brincadeira. Você perguntou, por exemplo, de improvisação. Vocês lembram quando a gente está comendo uma feijoada? Que sim, no centro da cidade? Aí a Sueli brinca com o Fernando, vira para ele e fala assim: vou pedir um sorvete com marshmallow. Ele vira e dá um beijinho nela. Aquilo ele que improvisou também. E todos nós caímos na gargalhada, né? Aí o Hector fala: vai ficar, né? Lógico que vai ficar, imagina. Nossa, aquele beijinho do Fernando que bolou de beijar o biquinho dela. Então, são coisas assim que apareceram e que ficaram no celuloide, né? Tá lá para as pessoas verem. Então... Jorge, e aquela cena final, cara? A cena do quando ele... A personagem de Marília... Ele amamenta. Que cena aquela, hein, cara? Olha, eu fui um privilegiado, sabe por quê? Outra curiosidade também. Ela pediu para todo mundo sair, só ficar o Hector e o cameraman. A luz já estava pronta, ela não queria ninguém da equipe assistindo, e ela pediu para eu ficar. Olha que legal, eu fiquei. Eu assisti, acho que foi gravado 3 vezes a cena. Repetiram 3 vezes. E eu fiquei no quarto e ela pediu para eu ficar. Isso hoje pensando, eu fico pensando, né, por que ela pediu para eu ficar? Foi muito legal, Né? Foi um entrosamento, sabe? Eu já tinha até saído do filme, né? Eu já tinha. A Lilica já foi embora. Já estava fora. Mas eu assisti ao vivo e não tinha como. Lágrimas escorrem, cara. Lágrimas escorrem. Porque, nossa, aquela coisa de falta de mãe. Achar mãe numa prostituta, sabe, de uma categoria ruim, porque, né, assim, uma pobreza também extrema, porque você via que a casa dela é muito pobre, era uma
estuda de sem recurso nenhum. Então, a cena do aborto também é muito pesada. Então, aquilo que eu falei para vocês, não dá respiro, o Hector vai tecendo, e ou você embarca ou você detesta, você para de ver, entendeu? Porque não tem esse, ai, que bom, parou. Não, vem outra coisa, vem outra coisa. Então, é complicado. E mais complicado é a gente pensar que está aí fora, né? Está aí fora. Gente, aqui, pelo menos em São Paulo, acho que é em todo o Brasil, o que tem de gente morando na rua é uma coisa impressionante. Impressionante. Eu saio de manhã, você cruza com várias pessoas encolhidas, porque está frio aqui. O André falou que está muito frio lá também. Bastante. Então, é uma realidade dura, sabe? E o pior é que a gente vai ficando mais acimentado, né? Que a gente passa, olha e continua. Isso me bagunça um pouco, sabe? Agora, você também não tem condição de salvar o mundo, sabe? Exato. Eu acho que o pouco que eu faço é aquilo que vocês falaram, um pouquinho aqui, um pouquinho ali, de cada um, já melhora, já vai melhorando as coisas, sabe? Enfim. Mas não quero falar assim, pessimista. Quero acreditar que venham coisas boas, que vai melhorar. Pensamento positivo, né? Sempre pensar positivo. Para que eu acho que a cultura já está começando a caminhar bem mais relaxada, os teatros já começam a funcionar bem aqui em São Paulo, nós já estamos com boas produções aqui, isso me deixa muito animado também, sabe? Que venha muito cinema nosso, que vamos ganhar muitos prêmios lá fora, porque eu acho que a gente tem gente competente, competente aqui. Bastante. Então bastante. Vamos torcer. É isso. Eu sempre falo com o Ed que se a maioria dos nossos roteiristas, diretores, atores, entendeu? Se essa galera tivesse ali pros lados de Hollywood, tinha gente aí que já tinha uns 10 Oscar na estante para fazer conta. Né? Ângelo Antônio, José Wilker, entendeu? A própria Marília, Tônia Carreiro, você tem uma galera, Eva Vilma, você tem uma galera, isso que a gente tá falando desse mainstream de televisão, que a gente tá mais acostumado a ver, se for pra tua esfera do teatro, então, que é outra coisa totalmente diferente, né? O público de teatro, né, Jorge, é um público meio nichado, né? Não é muito mainstream, assim. Mas, velho, na moral, só quem teve o prazer de ver uma boa peça teatral, sabe? Você assiste e se apaixona. Porque o Ed, teatro, ele te traz um calor humano, ele te traz um prazer em assistir, que é... Nenhum outro entretenimento, nem cinema que a gente tanto ama, proporciona, cara. Teatro é um negócio muito especial. Mas muito especial mesmo, assim. Entendeu? Cada sessão é uma sessão, né? Isso que é interessante. Cada público é um público, né? Tem públicos que reagem, batem palma, riem, e tem outros públicos que estão quietos, não abrem a boca, mas estão acompanhando, estão atentos, estão absorvendo aquilo que estão assistindo. O teatro tem o imediato, né? Que é muito gostoso. Você sente o imediato do emocional da plateia. Então isso é gostoso. Eu tive a oportunidade, enquanto morava em São Paulo, de ver peças maravilhosas, o Rei Lear, Hamlet. Maravilhoso. O Mistério de Irma Vap, do Nila Torraca, maravilhoso, cara. Maravilhoso, não esqueço jamais. Mas vamos lá, vamos dar uma passadinha pelos comentários na reta final da nossa live, porque o papo hoje está muito bom. Por mim, eu ficaria até amanhã de manhã cedo, mas eu sei que os senhores têm compromisso hoje. Mas o papo está excelente. Vamos lá, Ana do Cinema e Música diz que está adorando a live. Se você está adorando a live assim como a Ana, então, por favor, deixa o like para valorizar o nosso trabalho aí, para o YouTube entender que a gente sempre traz convidados aí do calibre do Jorge Julião e entregar essa live, entregar o nosso conteúdo para mais pessoas, beleza? Então não esquece. Comentário da Michelle Almeida dizendo que o nosso querido Pichotti foi indicado ao Globo de Ouro de Melhor Filme Estrangeiro em 1982, mas perdeu para o britânico Carruagens de Fogo, que é um baita filme também, mas eu sou brasileiro, meu amigo. Eu pus sardinha pro meu lado.
Tinha que ganhar o Pixote, não tem conversa, entendeu? Vamos lá, Aracide está. Que live maravilhosa. Jorge Julião nos mostrou pontos incríveis de bastidores, de produção e de detalhes de personagens. Parabéns, Julião, sou sua fã. Como ator, como diretor e como incentivador. Isso aí. Obrigado, obrigado. Leonardo Coutinho dando uma boa noite pra galera. Boa noite, Leonardo. Muito obrigado pela presença aí. Também contamos aí com a presença do grande Gustavo da Odisseia Cósmica. Obrigado, Gustavão, aí pela presença. Thaís Mara dizendo que essa live foi um presente, né? Pessoa excepcional, nosso convidado aí. Obrigado, viu? Obrigado, Thaís Mara. E o Igor Delfino lá da Etopeia, grande Igor, tricolor São Paulino como eu, companheiro de sofrimento. Boa noite, pessoal. Pixote é um tesouro do nosso cinema, com certeza. Com certeza. E como esse filme envelheceu bem. Jorge, projetos para o futuro, meu amigo, que você possa contar pra gente aí o que, que o grande Jorge Julião tá tramando para o restante de 2023, para 2024, e para todos esses anos aí, que Deus lhe dê muitos anos, que a gente precisa de pessoas iluminadas como você nesse mundo. Com certeza, velho. Eu faço parte de um projeto que eu acho muito interessante, chamado Turma da Ação, que estão percorrendo vários estados. A segundo semestre a gente vai montar mais dois espetáculos também, que são todos educativos. Essa turma que está viajando agora está em Vitória, e depois eles vão se apresentar até em tribos indígenas, para crianças que estão sendo alfabetizadas em português. Olha que coisa legal, gente. Legal. Vai ter um tradutor, o professor deles vai traduzindo a peça, com eles fazendo, em terra mesmo, chão de terra. Olha que massa. Que coisa incrível. São quatro ferinhas, eu juntei oito ferinhas que estão viajando, que me dão um prazer enorme, gostam de fazer teatro, gostam de ser bandeirantes e gostam dessas aventuras. Precisa gostar, não é fácil não, precisa gostar. Mas estão indo muito bem o projeto, estou muito contente. Eu dirijo os espetáculos e escrevo os textos. Tem uma produção por trás para que envolve todo traslado, alimentação, hospedagem, essas coisas. Vou fazer um espetáculo chamado Rádio Ilusão, que conta a história da Rádio Nacional. Estaremos estreando em outubro. Todos convidados vão assistir, um elenco maravilhoso, um elenco de atores e atrizes adultos e maduros, e que contam histórias de vida, que é muito bonito o espetáculo. Que venha muito cinema, que venha muito teatro, que venha muita alegria, principalmente, que eu acho que quando a gente acorda feliz, a gente tem um dia excepcional. E claro que isso é versão poliana. Tem dias que a gente acorda se arrastando, cansado, xingando. Normal, gente. Mas é evitar, né? Eu acho que a gente tem que evitar. Porque essa coisa... Quando eu falo que São Paulo maltrata um pouco, eu acho que a gente vai aprendendo a conviver com ela também, nesse maltrato. E, ao mesmo tempo, te afaga, sabe? Ele maltrata, mas te dá uns afagos assim, maravilhosos. Gosto muito da cidade, culturalmente ela me inspira. Eu estou sempre tentando fazer alguma coisa aqui para melhorar culturalmente, e falo muito meus alunos, esses principalmente do projeto do Teatro Cidadão, que retoma em agosto uma nova turma. Oh, é muito legal falar isso, gente. Quem se interessar, liguem para o Teatro Comune. Eu não sei o telefone aqui, mas é só procurar, ligue para o Teatro Comune, porque vai começar uma nova turma em agosto. É tudo gratuito. A gente coloca o número aqui depois. São aulas de teatro, de luz, de produção. São profissionais contratados que vão lá e dão essas aulas para o pessoal interessado em aprender um pouco sobre teatro. E vale a pena fazer. Eu sou um dos monitores e recomendo, porque eu vejo a qualidade dos profissionais envolvidos. Vale muito a pena. E vamos que vamos. Vamos que vamos acreditando. Obrigado pelo carinho, André, Ed, brigadão, adorei o papo, obrigado pelo convite, muito legal. Para quem nos assistiu, brigadaço, brigadaço. E o carinho da Lilica também, sabe? Fica no coração esses apagos, e beijos e abraços, sabe? Porque o personagem está aí. Eu estou velho, mas o personagem está bonito, cabelos ruivos, tá super legal. Então, estamos no celuloide.
É isso aí. Galera, não esqueçam de deixar o like, a gente vai se despedindo de vocês hoje, agradecendo a presença do Jorge Julião, que brilhantou essa live de uma maneira... O papo foi ótimo, viu, Jorge? Obrigado mesmo. Obrigado. Coração. A única coisa que eu lamento desse papo é de não ter sido presencial para eu poder te dar um abraço de despedida, porque hoje... Fica dado. Mas, ó, sinta-se abraçado, viu, velho? Porque... Foi um bate-papo incrível, emocionante, sabe, inspirador. E ainda bem que essa live vai ficar gravada, porque eu vou assistir, só eu vou assistir umas 35 vezes só nessa semana, tá? Galera, não esqueça de deixar o like para valorizar o trabalho, tá? As redes sociais do Jorge ali estão na descrição desse vídeo, então não esquece de seguir ele lá para ficar sabendo sempre dos trabalhos novos dele, porque vale a pena acompanhar, tá? As minhas do Ed e do Popverse também estão lá, então siga a gente. Vídeos semanais e live todas as segundas-feiras às 20 horas para tentar tornar a sua segunda-feira um dia melhor. E não se esqueçam, galera, façam o que vocês puderem fazer pelo próximo, tá? Porque vocês vão com certeza estar escrevendo o legado de vocês. Ed Persona, você é meu irmão e sem você nada disso seria possível, viu, Ed? Obrigado, cara. Obrigadão. Obrigado, gente. Muito boa noite e até a próxima segunda. Valeu!